consertando o pneu do caminhão, hein? Tô aqui numa borracharia aqui, no Parque Meia Lua, aqui em Jacareí. Ó, atenção, hein? Furou o pneu na estrada aí, ou em Jacareí, algum lugar, e não tem pra onde ir, vem pra cá, viu? O pessoal atende muito bem, bem bacana, tá? O pessoal é uma família nordestina. Caminhão, olha lá, vamos lá, olha aí. E vem fogo. E vem fogo. Vamos lá, ó, olha só. Uhul. É assustador, viu? Olha lá. Já apagou. Por que põe fogo? O pneu colar pra ele encher. Ah, para colar o pneu para encher. Vamos lá perto aqui. Ah, interessante. Show de bola. Uma nova que ele aprendeu. Não sabia que para encher o pneu do caminhão tinha que meter fogo, literalmente, né? Não é todos. Não é todos? Só quando ele tá muito fechado. Ah, quando tá muito colado. É, de 6 você bota foguinho. Ah, é? Porque quando não vai lá no canhão, aí tem que ser no fogo. Ah, que legal. Seu nome é? Você usa o teu nome? Qual é o teu nome? Adailton. Adailton. E ele? Ailton. Ailton. São irmãos ou são primos? Irmão. Irmãos? Ah, legal. Valeu, parabéns. Obrigado, hein, gente.